Bom, conhecer a experiência do gabinete digital aqui foi enriquecedor por ter uma visão da democracia digital a partir dessa experiência que está sendo realizada aqui, que está sendo uma referência não só aqui no Brasil, mas internacionalmente a gente tem visto essa repercussão, né, de perceber que a disposição do governo em abrir um canal de participação com a população com diversas possibilidades, né, desde da possibilidade do governador, né, perguntar à população, né, as políticas públicas prioritárias, né, quais as soluções que a população pode apresentar. Então, quebrando essa lógica de que o governo é quem pensa a política, de que o governo é quem apresenta sempre as soluções, mas abrindo o canal de participação para que a população possa dar as suas soluções. Porque certamente quem vive o dia a dia, quem está nas ruas, sofre os problemas das cidades, consegue identificar e apresentar soluções interessantes para a cidade. E é isso que está sendo feito aqui no Gabinete Digital, né, que é sem dúvida uma solução, uma possibilidade que quebra essa lógica elitista de que os iluminados dizem como fazer e abre a possibilidade para a população apontar caminhos e, a partir disso, o governo fazer a sua análise e desenvolver as políticas públicas.